camarote agora. Sim. De cima.
sensibly to one. Actually, no, that's the one time I did it. At least the text. Oh, okay. Well, I did. I thought. Eu desenho essas duas aí. Agora me mandou tomar no clube. Fucking black one. Fucking black one. I think the black ones have to go back to Africa. There is. Craft people. Very craft people. I don't know. Where's our way? Bom da crise, pelo menos aqui, as coisas estão caindo pela metade. Mas igual isso aqui eu nunca vi. Aquelas ali, as duas barangas ali, de 80% de distância. A outra barangazinha ali, 90% de distância. E a gente está ganhando bem.